festa. Que se passa no mundo? Que há festa por toda a parte. Apanhei um susto. Desta vez o tapete fez uma razia por cima da cabeça do maestro da banda. E ele arranhando a careca. Acho que ele está a ficar cansado. As irmãs perceberam um pouco da língua que falavam e cantavam porque era parecida com o português, mas não sabiam que estavam em Itália e que se falava italiano. Resolveram sentar-se de novo no tapete e continuar a pensar num trajeto que se aproximasse de casa, embora não soubessem bem por onde ir. Afinal, já andavam a viajar há muito tempo e se calhar os pais já estavam preocupados.